Olá, mina-san, tudo bem com vocês? Vocês têm treinado todas as palavrinhas dos nossos domingos? Então vamos para 15 novas? As palavras de hoje serão: ao, ao, azul; ané, ané, irmã mais velha, também comparada à minha idade; ike, ike, lagoa; usui, usui, fino, ou também pode ser uma cor clara, sabe? Não densa, não forte. Por exemplo, um amarelinho, um rosinha, tá bom? Um leite, a gente também pode falar que ele não é denso, ele é o usui, tá bom? Oki, oki, grande. Otoko, otoko, homem. Onna no ko, onna no ko, menina. Kawa, kawa, rio. Kawaii, kawaii, nada de kawaii, é kawaii, que é o fofinho, bonitinho, meigo, tá? Kawaii. Kirometoru, kirometoru, ou também kiro, quilômetros. Só que a gente vai ter que ver, comparado com a quilograma, né? Quilo de peso e quilômetros, a gente vai ter que ver o contexto para saber qual quilo que é, caso a gente abrevie a palavra. Kumoru, kumoru, ficar nublado ou quando embaça um óculos, um vidro. Gozen, gozen, período da manhã. Sa, sa, é uma expressão de tipo, bom, vamos, vá, adiante. Ou, por exemplo, se me perguntam uma coisa que eu não quero responder ou que eu realmente não sei a resposta, eu falo esse sa com uma entonação de questionamento. Sa, sa, sa. Saki, saki, antes. E por último, sakubun, sakubun, produção de texto. Então, as 15 palavrinhas de hoje foram: ao, ane, ike, usui, oki, otoko, onna no ko, kawa, kawaii, quilômetro ou quiro, kumoru, gozen, sa, saki e sakubun. Treinem bastante essas palavrinhas durante a semana e no domingo que vem aparecemos com 15 novas. Vejo vocês na próxima. Arigatou gozaimashita.